tá vendo aí galerinha ó é só querer tá só querer que faz também tá certo que é um tremzinho bem bagunçadão tá aqui de meio de qualquer jeito mas olha aí ó vocês viram, tá vendo então se é numa propriedade uma pessoa tem uma propriedade o cara consegue fazer muita coisinha com um tremzinho desse aqui ó embora a lamininha dele não ajuda por conta que ela faz assim ó mas na hora que sobrar um tempinho eu vou arrumar ela beleza? Então, muito obrigado aí por acompanhar nós até agora. Olha o nosso milho aqui, já começou a sortar as bonequinhas já, ó. Tá vendo? Um pé de milho tá sortando três bonequinhas. No caso é dois pé de milho e três bonequinhas. Aqui é um pé de milho. Aqui é outro pé de milho. esse daqui tá sortando três, ó. E esse daqui é uma só. Tá vendo? Então vamos deixar o pau quebrar aí. Daqui um dia nós vai comer milho verde. Entendeu? Na verdade não é milho verde, viu galera? É milho maduro. Não é milho verde O povo conhece aí como milho verde Mas não é milho verde, é milho maduro Aqui também já tá começando a sair Outra bonequinha Uma bonequinha aqui, se pirulitando Aqui tá saindo mais Olha pra vocês verem como é que é esse pé de milho que O bicho é guloso, ó Tá saindo uma aqui, ó Outra aqui, outra aqui, ó Aqui tá saindo mais uma aqui Outra aqui, outra aqui Só que às vezes não consegue Soltar ela tudo aí, ó Então, aqui também tem tá um pequenininho, Ó e acabou que acaba pegando ele aqui e se pirulitando. E saindo fora. Até mais um pouquinho ali também, ó. É dois pés de mim. Aí vamos ver né se vai dar certo alguma coisa aqui. E vamos se pirulitando. Beleza? Valeu!